Com quase 100 anos de atividade, a Sociedade Ultramarina de Conservas, a SUCLA, é a maior exportadora de São Nicolau, mas a falta de peixe está a limitar o crescimento da também maior empregadora daquela ilha cabo-verdiana. Qualquer dia nós não temos matéria-prima para trabalhar, só com os barcos nacionais não conseguiremos lá chegar. Se eu for fazer uma média, acho que nós trabalhamos cerca de 5 meses no ano, acredito que seja isso. Podíamos andar a trabalhar 5 mil toneladas, a gente podia importar matéria-prima ou pescado do estrangeiro, podíamos, mas é esse produto que o consumidor gosta, é este produto que eles reconhecem, é este produto que eles levam na mala para qualquer país do mundo para onde vão. E no dia que fizerem isso, perdem o negócio? Eu penso que sim. Nas minhas mãos não vou defraudar o consumidor nunca. O antigo defesa cabo-verdiano Chico Nikita foi um dos heróis da única subida do Académico de Viseu à primeira divisão de futebol. Mas após 200 jogos em Portugal, abraçou o negócio da família e lidera agora a fábrica, criada em 1931 pelo português António Cadório, nome ainda presente nos rótulos. A fábrica tem capacidade para produzir 5 mil toneladas por ano, mas não passa das cerca de 1000. Tudo porque a matéria-prima não chega para as encomendas das conservas que chegam de todo o mundo. Francisco Almeida Spencer não hesita quando questionado sobre a solução. A política governamental em relação às pescas. Atribuímos muitas licenças aos barcos estrangeiros, da União Europeia, da China e de outros países, né? E nunca houve uma preocupação dessas mesmas embarcações descarregarem cá uma quantidade, uma percentagem que seria para a indústria. Para a indústria, para o mercado nacional, mesmo colocar alguma coisa no mercado normal. E eu acho que, de imediato, para resolver essa situação, e sem grandes investimentos, seria essa medida. A importância da SUCLA para o Tarrafal, concelho com pouco mais de 5 mil habitantes, e para a ilha de São Nicolau, é reconhecida pela autarquia local, que há cerca de 2 anos abraçou o projeto estatal de criação do complexo de pesca.